Há menos de 2 semanas das eleições, o movimento no Fórum Eleitoral de Londrina tem sido tranquilo. Soraya Barros, mesmo com o fim do prazo para a solicitação da segunda via do título, que já é amanhã, não é mesmo? Exatamente, Cid. O prazo vence amanhã para então fazer a solicitação da segunda via do título de eleitor. Mas, apesar disso, hoje, no final da tarde, no Fórum Eleitoral de Londrina, o movimento era bastante tranquilo. O fórum estava praticamente vazio quando a gente fala ali da central de atendimentos. Pouquíssimas pessoas ali procurando os serviços do fórum. As pessoas que foram até lá estavam procurando geralmente ali os serviços para tratar, por exemplo, de questões corriqueiras, como, por exemplo, uma regularização da documentação para uma vaga de trabalho ou até mesmo para uma viagem. Foi o que a gente constatou com as pessoas que foram, então, até o local. A gente vai ouvir um pouquinho, então, das entrevistas com esses eleitores, então, que foram buscar os serviços do fórum. Atualizar o título, né? O aplicativo do e-título, porque eu não estava conseguindo e era só uma modificação básica de senha que foi alterado para melhoria. Muito, muito fácil, muito rápido e atendente nos atendeu muito bem, maravilhoso. Acabei de trocando de emprego e agora para modular o meu core eu preciso da certidão negativa, né? Porque eu fiz o meu título pela internet há uns dias atrás e agora só vim buscar. Só cheguei em menos de 5 minutos, já está na mão. Meu filho, ele não tinha tirado o título ainda e eu vim porque a gente vai precisar de uns documentos para fazer o passaporte e aí nós viemos para isso. Bom, Londrina segue aí com os últimos preparativos para a eleição, que envolve inclusive também aí a questão da geração das informações, a inserção do card com os dados dos candidatos, partidos e também dos eleitores de cada sessão. As urnas que inclusive já estão identificadas com cada sessão, onde elas ficarão e agora devem passar também pelo lacre ali, pela lacração e já está previsto então para o dia 27 de setembro uma auditoria que será pública com essas urnas. Cid.